Bom dia, pessoal. Vamos iniciar mais um Cardiac Club. Hoje vamos continuar a temática de ciência cardíaca. A gente já falou sobre o bloqueio da ECA, o uso do BRA, e falou sobre bloqueadores, né, bloqueio do sistema adrenérgico. Só que o que se percebeu no vídeo é que mesmo fazendo bloqueio da ECA ou o uso do BRA, por mais que, teoricamente, quando você bloqueia a conversão da angiotensina 1 angiotensina 2, isso inibiria a produção de progesterona, o organismo procura outros mecanismos, né, de ativar essa aldosterona. E por isso foi necessário o emprego dos antagonistas mineralocorticoides, né? E aí hoje a Lívia vai falar para a gente os principais trabalhos sobre ele. Sou o Lívia. Bom dia, gente. Meu nome é Lívia, sou residente de cardiologia do Hospital Geral e hoje nós vamos dar seguimento à discussão dos artigos sobre a evolução do tratamento da insuficiência cardíaca, conforme o professor Giannini citou. E nesse cenário, o primeiro estudo que vamos discutir hoje é o RAILS, que é o Randomized Aldosterone Evaluation Study, publicado no dia 2 de setembro de 1999, pela Sociedade Médica de Massachusetts. Bom, a introdução sobre o contexto do trabalho, o professor Giannini até citou isso agora. Na época da publicação desse trabalho, em 1999, já existia um entendimento maior do papel da aldosterona na fisiopatologia da IC. Já se sabia que não era mais só um problema de bomba, né, que se resolvia com a digoxina e a furosemida. Já se usava os inibidores da enzima conversora de angiotensina, os IECAs, porque presumia-se que a inibição do sistema renina-angiotensina-aldosterona por um inibidor da enzima conversora de angiotensina, um IECA, ele suprimiria a formação de aldosterona de forma eficiente até então. Mas o RAILS, o estudo visou evidenciar que os IECA, eles suprimem apenas transitoriamente a produção de aldosterona, e o uso da espironolactona em uma dose diária de 2,5 a 25 miligramas, em associação com a terapia padrão da época, que era o IECA, diurético de alça e a digoxina, é farmacologicamente eficaz e bem tolerado. Diminui as concentrações de BNP e não leva a hipercalemia grave. Então, eles queriam comprovar que mudava o desfecho da doença. Ainda sobre o contexto, com base nessas informações, o RAIL sugeriu para testar a hipótese de que o tratamento diário com 25 miligramas de espironolactona reduziria significativamente o risco de morte por todas as causas entre pacientes com ICFR grave que estavam recebendo terapia padrão, incluindo o IECA. Sobre os métodos, foi um ensaio clínico randomizado, multicêntrico, duplo cego controlado por placebo. O recrutamento do estudo começou no dia 24 de março de 1995 e foi até o dia 31 de dezembro de 1996. O follow-up programado era até o dia 31 de dezembro de 1999. A população avaliada foram 1.663 pacientes distribuídos em 195 centros clínicos de 15 países diferentes, analisados pela intenção de tratar. Como critérios de inclusão no estudo, nós tínhamos pacientes em classe 4 de NIRA, classe funcional, nos 6 meses anteriores à randomização, e NIRA 3 ou 4 no momento da inclusão, pacientes que foram diagnosticados com IC pelo menos 6 semanas antes da inclusão, que estivessem em tratamento com um IECA, se tolerado, e um diurético de alça, pacientes com fração de ejeção de no máximo 35%, nos 6 meses anteriores à inclusão, sem nenhum evento intercorrente clinicamente significativo, e tratamento com digitálicos e vasodilatadores era permitido, mas não com diuréticos poupadores de potássio. Como critérios de exclusão, temos pacientes com doença cardíaca valvar primária operável, exceto aqueles pacientes que tinham regurgitação mitral ou tricúspide como sintomas clínicos devido justamente à insuficiência cardíaca com fração de ejeção reduzida, cardiopatias congênitas, angina instável, insuficiência hepática primária,
câncer ativo ou qualquer doença com risco de vida, exceto a IC, e pacientes que haviam sido submetidos a transplante cardíaco ou que aguardavam o procedimento, e pacientes com nível de creatinina sérico maior que 2,5 e potássio acima de 5. Aqui nós temos a primeira tabela que mostra as características de base dos pacientes nos dois grupos e como eles foram randomizados de forma igualitária. Então, o grupo placebo está grifado em azul e o grupo espironolactona em rosa. Temos a média de idade de 65 anos na maioria dos pacientes, com um desvio padrão de 12. A maioria era da raça branca, sexo masculino. Foi também estratificado outras características de base para inclusão no estudo, como pressão arterial sistólica, média e pressão arterial diastólica, frequência cardíaca média, a classe funcional de NIRA. Na classe funcional, nós conseguimos ver que a maioria dos pacientes era realmente classe funcional 3 ou 4, então pacientes graves com descompensações frequentes da IC. Apenas 0,4% e 0,5%, respectivamente, no grupo placebo e espironolactona, eram classe 2 de NIRA. Fração de ejeção do ventrículo esquerdo, aí a média de 25,2 a 26, 25,2 a 25,6. Doença isquêmica cardíaca de etiologia, insuficiência cardíaca de etiologia isquêmica e não isquêmica, e o uso das medicações que o paciente estava em uso prévio, então, diuréticos de alça, IECA, digitálicos, AS e repositores de potássio, beta-bloqueadores. Ainda nos métodos, os pacientes foram, então, designados nesses dois grupos. O grupo espironolactona recebeu 25 miligramas de espironolactona uma vez ao dia, e o grupo placebo recebeu um placebo correspondente de 25 miligramas uma vez ao dia. Após 8 semanas de tratamento, a dose poderia ser aumentada para até 50 miligramas uma vez ao dia, se o paciente apresentasse sinais de descompensação ou de progressão da IC, sem evidência de hipercalemia, mas se apresentasse hipercalemia, a tendência do estudo era poder alternar os dias da dose da espironolactona, mas também ajustar as outras medicações em uso para tratamento da IC antes de reduzir a dose da espironolactona. Como os desfechos era visado, né, como desfecho primário do estudo, comprovar a redução de mortalidade por todas as causas, e desfechos secundários incluíam a morte por causas cardíacas, hospitalização por causas cardíacas, incidência combinada de morte por causas cardíacas, hospitalização por causas cardíacas e mudança na classe NIRA. Aqui nós temos a tabela mais importante do estudo, que já vem com resultados muito robustos, que é a tabela que a gente avalia morte por todas as causas. Novamente, na coluna azul, nós temos os pacientes do grupo placebo, e na coluna rosa, os pacientes do grupo espironolactona. Já na primeira linha de causas de morte, a gente vê que causas cardíacas, a gente já tem uma redução abrupta no grupo espironolactona, com 314 mortes por todas as causas, causas cardíacas no grupo placebo e 226 no grupo espironolactona, com intervalo de confiança válido e um P menor que 0,0.1. Progressão, além disso, né, morte por causas cardíacas, lá no final, na última linha, a morte total por todas as causas, também temos um número consideravelmente menor no grupo espironolactona, então 386 mortes por todas as causas no grupo placebo e 284 no grupo espironolactona, também com intervalo de confiança excelente. E ainda foi estratificado, além disso, os motivos das hospitalizações. Então, temos causas cardíacas, piora da insuficiência cardíaca, angina, arritmia ventricular, infarto do miocárdio e outras causas cardiovasculares. O estudo já visava a redução em alguns critérios específicos de causa cardíaca, como a piora da insuficiência cardíaca. Então, teve um resultado excelente, 300 no grupo placebo e 215 no grupo espironolactona. Isso era um resultado que eles esperavam, mas, por exemplo, diminuição das arritmias ventriculares e a diminuição de morte súbita foi uma surpresa positiva
porque foi interrogado que a espironolactona, de fato, age diretamente no ciclo de fibrose miocárdica, né, do remodelamento cardíaco. Então, reduzindo essa fibrose, o paciente ele poderia reduzir o risco de arritmias ventriculares malignas, que é uma grande etiologia da morte súbita, né. Aqui nós temos a tabela 3, mostrando um desfecho combinado de morte por todas as causas e hospitalização no grupo espironolactona, e temos resultados muito robustos também, um risco relativo com intervalo de confiança muito bom, e um p-value também muito bom. Então, temos morte por causas cardíacas ou hospitalizações por causas cardíacas, morte por qualquer causa ou hospitalização por qualquer causa, e morte ou hospitalização por causas cardíacas, e todos temos um resultado relevante, estatisticamente relevante. Aqui nós temos uma tabela que também foi estratificado diversos fatores de risco, novamente o grupo placebo em azul e o grupo espironolactona em rosa. A linha inicial, né, da tabela, que nós temos ali 667 pacientes, representando 79% do grupo placebo, e 674 pacientes representando 82% do grupo espironolactona, são pacientes que durante o estudo apresentaram um ou mais efeitos adversos. Então, é um número que inicialmente assusta, né, porque 79% e 82% de ambos os grupos é uma prevalência muito alta, mas é importante a gente lembrar que esses pacientes são pacientes graves, então pacientes que têm insuficiência cardíaca avançada, com fração de ejeção reduzida de forma importante, já usam outras medicações, possuem outras comorbidades, então são pacientes que apresentam efeitos adversos com frequência. Então, é por isso que essa porcentagem é tão alta, tanto no grupo placebo quanto no grupo da espironolactona. Esse 82% da espironolactona não necessariamente, né, na verdade, não está associado ao uso exclusivo da droga. E grifei ali embaixo os efeitos que também eram esperados, os efeitos adversos de serem maior no grupo espironolactona, que foi a ginecomastia em homens, a dor mamária em homens, e os dois desfechos associados. Então, nós sabemos que é um efeito colateral da espironolactona, e isso foi relatado, e também foi um critério que fizeram com que os pacientes do grupo espironolactona não dessem seguimento ao tratamento, com mais frequência do que os pacientes do grupo placebo. Aqui nessa tabela, mas para ficar mais fácil de analisar visualmente os resultados, a mortalidade geral no grupo placebo e a mortalidade geral no grupo espironolactona, nós temos uma redução no risco de morte de 30%, que é um resultado muito, muito robusto, e a mortalidade cardíaca versus a mortalidade cardíaca no grupo placebo versus no grupo espironolactona, também temos uma redução de risco de 31%. Então, são números notáveis e que fizeram toda a diferença, né, para a gente colocar a espironolactona no tratamento da insuficiência cardíaca com fração de ejeção reduzida como parte do quarteto, né. Para finalizar as tabelas, nós temos o forest plot, que só de inicialmente olhar a gente consegue ver que é totalmente favorável à espironolactona, e responde a nossa pergunta se todos os pacientes seriam beneficiados com essa intervenção. Então, sim, alguns com intervalo de confiança um pouco menor, alguns com intervalo de confiança maior, mas todos os pacientes submetidos ao estudo, sem dúvida nenhuma, seriam beneficiados com o uso da droga. E, por fim, mas não menos importante, a curva de Kaplan-Meier, em que nós temos no eixo Y a probabilidade de sobreviver, e no eixo X os meses, né, do estudo. Então, conseguimos observar que o grupo placebo e o grupo espironolactona, desde o início do estudo, as curvas começam a se afastar, permanecem afastadas, se afastam ainda mais e não se cruzam no final do estudo, o que demonstra que a droga ela tem um benefício já nos primeiros meses, né, um benefício confirmado rápido,
e que o placebo em nenhum momento foi superior, né? Então, a gente comprova o benefício fixo da droga. A conclusão do trabalho, é importante citar que o recrutamento foi concluído no dia 31 de dezembro de 1996 e programado até o dia 31 de dezembro de 1929, como foi citado anteriormente. No entanto, na quinta análise planejada, o efeito observado da espironolactona no risco de morte por todas as causas excedeu o valor Z crítico pré-especificado e o ensaio foi interrompido em 24 de agosto de 1998, então durou metade do tempo previsto. A redução de morte por todas as causas, morte por causas cardíacas, hospitalizações por causas cardíacas e o desfecho combinado de ambos entre pacientes com insuficiência cardíaca com fração de ejeção reduzida, que já estavam recebendo a terapia padrão, incluindo o inibidor da enzima conversora de angiotensina, se firmou uma realidade na conclusão do trabalho. Além disso, tivemos uma melhora dos sintomas de C, conforme classe funcional NIRA, e não há evidências, não foi comprovado nesse estudo, né, não há evidências de que doses mais elevadas do que as testadas suprimam a produção de aldosterona de forma mais eficaz a longo prazo. Os inibidores da ECA não conseguem suprimir totalmente a produção de aldosterona, pois existem outros fatores que podem se sobrepor aos efeitos da angiotensina 2, então eles conseguiram comprovar aquilo que era a tese também no início do trabalho, somente o uso da ECA não é suficiente para a gente suprimir o sistema renina-angiotensina-aldosterona. Apenas a presença de um bloqueador do receptor da aldosterona vai suprimir completamente os efeitos desse hormônio. E o risco de ginecomastia não deve ser um argumento contra o uso da espironolactona em homens com esse grave, visto que a espironolactona reduz o risco de morbidade e mortalidade. A eficácia e os riscos do tratamento com espironolactona em pacientes com menor risco, como os de insuficiência cardíaca menos grave, exigirão estudos prospectivos adicionais, devido ao perfil de pacientes bem graves avaliados nesse estudo. Por fim, o checklist para avaliação crítica do artigo. Os desfechos primários foram cumpridos, a designação para os tratamentos foi randomizada, sim. Todos os pacientes admitidos foram adequadamente contados e atribuídos à conclusão, sim. O segmento foi completo? Não, foi completo durante o tempo de estudo, mas o estudo teve que ser interrompido precocemente devido ao benefício robusto da espironolactona. E a análise seguiu o princípio intenção de tratar, sim. Como os desfechos secundários, a condição cega foi contemplada, sim. Os grupos comparados eram similares no início do estudo, sim, como a gente conseguiu ver também. Além da intervenção experimental, os grupos foram tratados igualmente, sim. E é possível incorporar os resultados na prática clínica dos meus pacientes, sim, visto que são incorporados, né, pelas diretrizes. E finalizamos o primeiro estudo. Tá bem, Vivi, sua apresentação. A gente reforça, na verdade, uma prática que já conhece de longa data, né? Sobre os desplactona no contexto da IC, lembrando que ele falou, né? A dose de 25 miligramas, podendo reduzir a 12,5 na presença de hipercalemia, e aquelas doses maiores, de 50, 100 miligramas, a gente deixa lá para o PET, para o tratamento de hipertensão secundária. Um ponto importante a frisar é que o esprolactona é amplamente utilizado no Brasil, né? Fora do Brasil, Estados Unidos, Europa, eles usam muito a eplerenona. É um antagonista mineralocorticoide também, um mecanismo muito parecido, mas ele muda um radical epóxi e isso torna ele mais seletivo, de forma a não agir tanto em cima dos hormônios andrógenos e do estrogênio. Então, dá muito menos efeito colateral de ginecomastia, de mastodínia, como a Lívia comentou. E existe um estudo chamado ênfase, que foi feito no mesmo contexto, pacientes com IC, e o uso da eplerenona ali de 25 miligramas teve uma redução de desfecho também na ordem de, acho que 35%. Uma diferença importante desse estudo, que eu sempre comento com vocês, é que a Lívia frisou bem, no Rails, a gente teve pacientes com passo funcional 3 e 4. Então, assim, em teoria, a espironolactona não foi testada em pacientes com passo funcional 2, muito menos passo funcional 1. Na prática, a gente usa há muito tempo, né?
Mas, assim, se vocês pegarem, às vezes, alguma prova e tal, e colocar um paciente em classe funcional 2, teoricamente, a luz da evidência clínica é o ênfase para a eplerenona, né? E em classe funcional 1, a gente não teria evidência de usar nenhum dos dois antagonistas, né? Mas a gente acaba utilizando na prática clínica. E, curiosamente, a eplerenona só apareceu no mercado brasileiro há cerca de 2 anos. Custa mais ou menos R$ 140, mas já está à disposição caso você tenha algum paciente que tenha necessidade de usar. Mas acho que é isso. Acho que a gente explicou bem a questão da redução da fibrose, né, que a gente hoje atribui a aldosterona, antigamente a aldosterona era só para reter só de água, né, mas a gente sabe que ela atua no remodelamento cardíaco também, reduzindo a fibrose. Não sei se o Ralf quer comentar mais alguma coisa. Bom dia, pessoal. Esse trabalho ele foi realmente revolucionário nessa terapia, pegando uma via da aldosterona diretamente, né? O interessante é que, como os trials de beta-bloqueador não tinham saído ainda, só 10% dos pacientes usavam beta-bloqueador na data de lançamento. Só vale interessante um dado em relação aos critérios de exclusão, né? A gente viu que o potássio acima de 5 é uma homogeneidade nos critérios de exclusão de todos os trabalhos com espironolactona e os análogos da espironolactona, eplerenona e finerenona, mas o que foi mudando ao longo do tempo é a creatinina. Quando a gente vai olhar o Rails e o Ephesus, que é a avaliação na coronária, né, que com a eplerenona, e nesse caso na insuficiência cardíaca, eles usaram o primeiro trabalho em 99 e o outro em 2003, a creatinina acima de 2,5 era o critério de exclusão. Já quando a gente vai olhar o ênfasis e atualmente o tratamento da finerenona nos pacientes com insuficiência cardíaca de fração de ejeção preservada, o critério de exclusão passa a ser a clearance de creatinina. No ênfasis menor do que 30, o clearance, e no Fine Arts menor do que 25. Então, preferencialmente hoje, potássio acima de 5 e clearance de creatinina menor do que 30, 25, 30 como critério de exclusão, e não mais a creatinina, que muita gente ainda acaba utilizando, tá? Mas trabalho excelente, apresentação excelente também. Obrigada, professor. Isso aí é bem interessante, Ralf, que eu estava lendo uns editoriais da época ontem, e o pessoal estava comentando que nos Estados Unidos, depois da publicação do Rails, houve um aumento abrupto assim, da taxa de internação por hipercalemia e necessidade de diálise. E, assim, aquele boom, né? Quando sai uma nova droga, todo mundo quer prescrever. E muitas vezes as pessoas esquecem dos critérios de exclusão, como o Ralf colocou. E aumentou de 2% de 2 a cada 1.000 atendimentos para 11 a cada 1.000 atendimentos. Então, é sempre interessante tentar ver se o seu paciente encaixa no trabalho e não forçar o trabalho para dentro do seu paciente. Show? Lívia, pode apresentar o TopCat. Ok. Bom, dando sequência, nós vamos falar sobre o segundo e último trabalho, o TopCat, que é Treatment of Preserved Cardiac Function, Heart Failure with Aldosterone Antagonist. Dei meu máximo aqui. Mas foi um trabalho publicado em abril de 2014, que vai analisar a espironolactona para pacientes com fração de ejeção, nesse caso, preservada. Bom, como contexto, em 2014 já era bem consolidado, até depois do Rails e outros estudos, que os antagonistas dos receptores de mineralocorticoides, eles melhoram o prognóstico de pacientes com insuficiência cardíaca com fração de ejeção reduzida. Contudo, existe uma falta de evidências favoráveis de ensaios clínicos envolvendo pacientes com ICFEP, né, com insuficiência e fração de ejeção preservada, sem recomendações específicas para o manejo da IC nesses pacientes, exceto pela atenção a comorbidades e uso de diuréticos. Nesse cenário, o TopCat surgiu para avaliar o efeito da espironolactona nesses pacientes.
Já iniciando os métodos do estudo, como critério de inclusão, nós temos pacientes com idade maior ou igual a 50 anos, associada a pelo menos um sinal e pelo menos um sintoma de IC. Eles tinham uma lista pré-especificada desses sintomas para inclusão no estudo. Fração de ejeção maior ou igual a 45%, medida por ecocardiografia ou ventriculografia radioisotópica. Pressão arterial sistólica controlada, sendo menor que 140 ou maior ou igual a 160 para pacientes sem uso de 3 ou mais drogas para hipertensão. Potássio sérico menor que 5. Histórico de hospitalização nos 12 meses anteriores relacionado à descompensação da IC. BNP elevado nos 60 dias anteriores à randomização, sendo considerado BNP maior que 100 ou NT-proBNP maior que 360. A randomização é uma observação importante, ela foi estratificada de acordo com a inclusão dos pacientes em 2 grupos. O primeiro critério de inclusão, que é a hospitalização, pacientes que tiveram hospitalizações nos últimos 12 meses, e o segundo critério, que é o extrato de BNP. Isso aconteceu porque nem todos os pacientes com ICFEP haviam tido hospitalização recente, então foi utilizado esse extrato de BNP como critério para randomização também. Critérios de exclusão, nós temos doença sistêmica grave com expectativa de vida inferior a 3 anos, disfunção renal grave com taxa de filtração glomerular menor que 30, ou creatinina sérica maior ou igual a 2,5, condições coexistentes específicas, medicamentos ou eventos agudos, então pacientes com câncer em tratamento, fazendo quimioterapia, hepatopatias, etc. Sobre o número total de pacientes, foram avaliados 3.445 pacientes em 6 países diferentes, incluindo Estados Unidos, Canadá, Brasil, Argentina, Rússia e Geórgia, e eles foram aleatoriamente designados para receber espironolactona, com um N de 1.722 pacientes, ou placebo com um N de 1.723 pacientes. Sendo 2.464 pacientes, que são esses representando 71,5, admitidos pelo primeiro critério, versus, que foi hospitalização, versus 981, representando 28,5, que foram admitidos pelo segundo critério, que é o extrato BNP. Os grupos de estudo foram equilibrados em relação às características basais, e foi iniciado em 10 de agosto de 2006, tendo follow-up até o dia 31 de janeiro de 2012. O intervalo médio de acompanhamento foi de 3,3 anos em cada grupo de estudo. Aqui nós temos, novamente, a tabela para avaliar as características basais dos pacientes selecionados para o estudo e comprovar que eles foram randomizados de forma igualitária entre os grupos. Então, temos em rosa o grupo espironolactona com N de 1.722 e, em azul, o grupo placebo com N de 1.723. A idade média dos participantes foi de 68,7 e pacientes acima de 75 anos também foram distribuídos de forma mais equivalente entre os grupos. Tivemos como outras estratificações sexo feminino, raça branca. A média de fração de ejeção do ventrículo esquerdo ficou entre 56%, a classe funcional de NIRA, classe 1, 2, 3 e 4, sendo a maioria dos pacientes ali encaixados nas classes 2 e 3, com quase nenhum paciente, poucos ali no grupo placebo, na classe 4. Temos hospitalizações frequentes, nível de BNP, pressão arterial sistólica, frequência cardíaca e outras características que também foram avaliadas. Então, temos os 2 grupos, como foi citado. A dose inicial administrada foi de 15 mg uma vez ao dia, sendo aumentada para um máximo de 45 mg por dia durante os primeiros 4 meses após a randomização. Os pacientes do estudo continuaram recebendo outros tratamentos para insuficiência cardíaca e comorbidades associadas ao longo do ensaio clínico. Os desfechos analisados, nós temos como desfecho primário, a morte por todas as foi morte por causas cardiovasculares, morte súbita abortada ou hospitalização por IC.
Outros desfechos secundários incluíam morte por qualquer causa, hospitalização por qualquer causa, hipercalemia acima de 5,5 e hipocalemia menor que 3,5, elevação de creatinina sérica 2 vezes o valor basal do paciente ou a creatinina maior ou igual a 3. Aqui nós temos a nossa primeira curva de Kaplan-Meier, que vai analisar a proporção dos pacientes com desfecho primário. Nós conseguimos ver que, ao longo do tempo, nós temos uma curva muito próxima, as curvas quase se encostam, mostrando que o benefício, ele, na verdade, né, não existe benefício e que ele não se sustenta. Temos um hazard ratio de 0,89, um intervalo de confiança que passa pelo 1, então, não são informações que têm relevância estatística no desfecho primário do estudo. Nova curva de Kaplan-Meier também avaliando pacientes que morreram por causas cardiovasculares durante o acompanhamento. Essa curva é ainda mais estreita, né, a diferença entre as curvas, com um hazard ratio de 0,9, um P de 0,35, mais ali um intervalo de confiança passando também pelo 1, mostrando que a diferença entre os grupos placebo e espironolactona não é estatisticamente relevante. Hospitalização por insuficiência cardíaca, né, por piora da IC. Novamente, aqui nós temos as curvas que inicialmente se afastam mais e depois tendem a se encontrar de novo. Temos um intervalo de confiança menor, mas muito próximo de 1. Então, foi uma curva que teve um resultado positivo no estudo, porém, muito mínimo, né? Não estatisticamente relevante também. Morte por todas as causas. Da mesma forma, a gente vai observar nesse estudo o mesmo padrão para todas as curvas de Kaplan-Meier. Então, a gente não consegue observar um benefício robusto da espironolactona em relação ao grupo placebo nesses pacientes em todas as análises, tanto nos desfechos primários quanto nos desfechos secundários, desfechos combinados, analisados no estudo. Como conclusão, nós vimos que o uso da espironolactona em pacientes com insuficiência cardíaca com fração de ejeção preservada não reduziu significativamente a incidência do desfecho primário. Nem o tempo até a primeira hospitalização por qualquer motivo, nem o tempo até o óbito por qualquer causa foram significativamente alterados pela randomização com espironolactona. Em conclusão, a droga não reduziu significativamente o desfecho primário composto de morte por causas cardiovasculares, parada cardíaca revertida ou hospitalização por insuficiência cardíaca. Aqui cabe falar sobre o paradoxo Topcat, que é um dos grandes motivos pelo qual o estudo continua sendo um estudo debatido e valorizado, apesar de ter tido um resultado tão negativo para a espironolactona nos pacientes com ICFEP, é porque existiu uma heterogeneidade regional muito grande. Então, o estudo não refletiu uma única resposta. Quando os autores foram cruzar os dados e fazer a análise, viram que a análise regional, que ocorre basicamente 2 ensaios clínicos completamente diferentes entre os pacientes que se encontravam nas Américas, então Estados Unidos, Argentina, Brasil, e os pacientes da Europa, do leste europeu. Então, nós temos, na verdade, 2 mundos, 2 ensaios. Nas Américas, nós temos um hazard ratio de 0,9, com benefício comprovado do uso da espironolactona em pacientes que têm uma IC verdadeira, então, características clínicas clássicas, uma alta taxa de eventos esperados, benefício claro da espironolactona, redução da taxa de internação por descompensação da IC, enquanto no leste europeu, na Rússia e na Geórgia, nós não tivemos nenhum benefício comprovado. Então, as taxas de eventos surpreendentemente baixas, a seleção de pacientes questionável e surgiu uma grande dúvida sobre a adesão ao tratamento proposto. Então, como a seleção de pacientes do estudo foi muito diversa, dizendo até desigual, isso prejudicou os resultados.
Para finalizar, o checklist da avaliação crítica do artigo. Sobre os desfechos primários, a designação para o tratamento foi randomizada, sim. Todos os pacientes admitidos foram adequadamente contados e atribuídos à conclusão, sim. O segmento foi completo, foi, e o estudo seguiu a análise do princípio de tratar. Nos desfechos secundários, a condição cega foi contemplada, sim. Os grupos comparados eram similares no início do estudo, não, visto que nós temos grupos, culturas e perfis de pacientes e de descompensação completamente diferentes, invalidando um pouco, na verdade, talvez reduzindo um pouco o efeito da espironolactona para a ICFEP, em pacientes que teriam o perfil aqui da América Latina e da América do Norte. Além da intervenção experimental, os grupos foram tratados igualmente? Sim, e é possível incorporar os resultados na prática clínica? Para mim, sim, eu acredito que esse estudo é um estudo muito importante, porque a gente percebe que a seleção de pacientes faz toda a diferença quando você vai propor a análise de uma droga e de um tratamento, né? Tanto sendo ele custo efetivo, adesão ao tratamento, e quando se trata de CFEP, tudo ainda é muito nebuloso, né? Agora nós estamos tendo novas drogas que estão surgindo, a comprovação, então, em SGLT2 e a finerenona, GLP-1, mas é tudo muito nebuloso e eu acredito que o uso da espironolactona para pacientes que não têm condições de seguir com a finerenona seria, sim, uma opção para pacientes aqui, principalmente no nosso país. Aí esse estudo comprova isso de certa forma também. E é isso. Parabéns pela apresentação, Lívia. Você foi bem no cerne aí da questão. Então, o TopCat é um trabalho que até hoje é muito comentado, e essa análise pós-hoc aí que a Lívia deixou no final, eu sempre passo para vocês quando a gente está no estágio lá na UPO, né? E divide opiniões, tá? Não é... Até vou querer ouvir a opinião do House depois, mas vocês vão ver pessoas que vão simplesmente falar que como é uma análise secundária, não pré-especificada, que ela é geradora de hipótese. Quando a gente pega a diretriz coloca como uma indicação 2B, então não é para todo mundo, é aquela opinião de especialista mesmo, né? Mas fica bem claro, assim, até a dificuldade de, às vezes, diagnosticar o que é ICFEP, né? Hoje a gente tem os scores, né? O RFPF, o H2FPF, mas na época, né, 2010, 2014, a gente ainda era muito critério de Framingham, né? Então, houve essa discrepância aí de você pegar a população da Geórgia, vou mandar para vocês depois, mas enquanto nas Américas a taxa de evento era próxima a 20%, na Geórgia a taxa de evento era 2%. Então, tipo, será que esses pacientes realmente eram doentes? E tem a questão da adesão terapêutica também, né? Quando você entra com a espironolactona, como a gente comentou, a gente espera que tenha hipercalemia, que tenha mastodínia, ginecomastia, e a taxa desses eventos colaterais foi a mesma, do placebo e do grupo que usou, teoricamente, a droga na Rússia e Geórgia, né? Então, existe questionamento se realmente houve adesão terapêutica à droga nessa população. Na prática, a minha ideia é muito parecida com a da Lívia, eu quero ver a opinião do House também, mas lógico que hoje a gente tem uma evidência mais robusta depois do Fine Arts, com a finerenona, mas é uma medicação aí que você vai pagar em torno de 160 a 200 reais, então não é acessível para muitos pacientes, e eu vejo como uma opção nesse contexto. Se o paciente tem a possibilidade, óbvio, a finerenona a gente vai estudar mais para frente quando for falar do Fine Arts, tem um estudo robusto desenhado para isso, né? Enquanto a espironolactona a gente até teve nesse ano agora no ICC o Spirit Heart Failure, foi publicado, que foi o mesmo desenho do TopCat, só que ele foi feito para ter 1.200 pacientes, e no fim teve 600 pacientes. E aí veio como desfecho negativo de novo, mas assim, um estudo totalmente underpowered, ao meu ver, não respondeu a pergunta, manteve a mesma pergunta, né?
mas eu acredito que, pelo menos, o meu racional é, se o paciente tem uma CFEP diagnosticada e tem a possibilidade, a finerenona é a opção. Se o paciente não tem a condição de usar a finerenona por questões financeiras, a espironolactona possa ser uma opção. Qual que é a sua opinião, Halstead? Olá, pessoal. Então, assim, esse estudo, realmente, essa diferença regional foi muito grande. E o interessante é que, assim, as subanálises depois, elas vieram mostrar dados interessantes, que, primeira coisa, problema, quando você seleciona um trial de insuficiência cardíaca por um critério subjetivo, que é a internação nos últimos 2 meses por insuficiência cardíaca, você não sabe quem falou que ele internou por insuficiência cardíaca, e o outro objetivo, que é o BNP, e o BNP era acima de 100 para os pacientes que não tinham arritmia, acima de 360 para os pacientes que tinham arritmia. E aí, essa seleção gerou um problema, porque a maior parte da seleção subjetiva, ou seja, por internação nos últimos 12 meses, foram feitos na Geórgia e na Rússia. E já os pacientes que internaram no Ocidente, a maior parte foi pela alteração nos biomarcadores, ou seja, o extrato demonstrando uma alteração realmente cardíaca. E aí, um tempo depois, eles fizeram análise, e se eu analisasse apenas os pacientes com BNP, né? E se esse é um problema dos trials científicos, né? E aí ele mostrou que se você avaliar os pacientes que foram randomizados por BNP, tanto na Rússia, na Geórgia, quanto no Ocidente, o benefício foi de 35% de desfecho composto, hazard ratio de 0,65. E quando você analisa o extrato clínico, né, internação foi 1,01, então foi praticamente neutro. Então, primeira coisa, depois desses trials, todos os trials que analisaram randomização por insuficiência cardíaca, DELIVER, EMPEROR, REDUCE, todos eles foram mais espertos e mais atentos nessa randomização clínica. Então, isso gerou um conhecimento para os futuros trials não errarem, que nem o TopCat errou. Um outro dado que é interessante é que existe uma excreção renal da espironolactona, não como espironolactona, como um derivado dela. E eles dosaram isso na urina dos pacientes ao longo dos trials. E eles perceberam que mais de 90% dos pacientes do Ocidente tinham esse derivado na urina. E no grupo intervenção na Rússia e na Geórgia, mais de 30% não tinham esse derivado presente na urina dos pacientes com intervenção. Ou seja, mais de 30% dos pacientes que eram para intervenção com a espironolactona aparentemente não estavam usando a espironolactona realmente. Então, a gente gera esse segundo problema. E após esse trial que ficou com redução de internação por insuficiência cardíaca, o Giannini falou muito bem que eles tentaram fazer um novo trial relacionado à espironolactona, que foi o Spirit Heart Failure, que foi publicado esse ano. Um trabalho que era para randomizar o dobro de paciente e não randomizou porque pegou a época do Covid. E aí gerou um problema, porque não respondeu para a gente. E se você olhar, se vocês lerem depois esse trial, os pacientes que internação por insuficiência cardíaca foram, inclusive, maiores no braço da espironolactona, ou seja, um dado invertido em relação ao que a gente vê. Isso acontece quando a randomização não consegue chegar no N proposto, pode dar, inclusive, resultados inesperados. E para a gente responder isso em relação à espironolactona, tem um terceiro trial, que é um trial sueco chamado Spirit também, só que com 2 R's, que deve ser lançado aí nos próximos 1 ou 2 anos, testando essa mesma hipótese para a gente responder isso daqui. Atualmente, o que a gente utilizaria seria isso, fração de ejeção menor que 40%, espironolactona e eplerenona, e acima de 40% a finerenona no trial Fine Arts, que também é importante falar, reduziu internação por insuficiência cardíaca, não reduziu mortalidade, porque realmente a gente entende hoje que o espectro de fração de ejeção preservada ele é muito mais complexo, é como se fossem vários fenótipos, e a gente tentar uma droga milagrosa que consegue tratar todos é realmente difícil. Mas esse trial é interessante porque ele gerou correções nos trials que prosseguiram a ele.
E aí, Dr. House, os alunos querem saber, você usa Espira ou não? Com certeza, assim, minha formação no Dante Pazzanese, lá a gente só tinha espirolactona e a gente usa até hoje, tanto que esses dias teve um congresso e foi perguntado para os chefes do setor, vocês usam espirolactona? E até hoje a gente usa. O Inspra, que é a eplerenona, ele é uma medicação também que tem uma evidência evidência científica muito boa, só que muito do que a gente usa para esses pacientes tem a ver também com a redução da pressão. E lembra, a redução da pressão com a espronolactona é muito maior do que nos pacientes, do que a utilização da eplerenona. Então, hoje ainda utilizo com preferência a espronolactona, e se o paciente tiver alguma dor ou alguma alteração, eu acabo mudando para eplerenona, que é realmente hoje o preço dela é maior, mas não é tão maior ainda. Mas a eplerenona, o paciente pega nas farmácias, grátis essa medicação, né? Algum aluno tem alguma dúvida, gente? Ô, Janine, só falando, para IC de fração de ejeção reduzida, viu? Preservada, não. Preservado você não usa? O paciente não tem condição? Preservada eu não uso a espirolactona com foco na redução de fração de ejeção preservada. Esse é o desfecho, né? Eu uso como antipertensivo quarta droga ali quando é necessário. Mas como IC, fração de ejeção preservada, para mim a preferência é tratar os fatores de risco e os inibidores da SGLT2, que estão bastante... eu ainda tenho pouco uso com a finerenona nos pacientes com fração de ejeção preservada. Até depois queria saber se você está usando com maior quantidade. Prescrevo bastante. Tem bastantes pacientes que tem amostra grátis, geralmente eu dou para o paciente testar e a maioria acaba ficando, mas na minha formação, a gente tendia, assim, quando o paciente é uma ICFEP mesmo, com descompensações, aquele paciente fica congesto, a gente tendia a usar espirolactona. É isso. Alguma dúvida, gente? Finalizamos por aqui. Parabéns, Lívia, pela apresentação. Semana que vem, o Matheus Bucair vai apresentar Dig Trial e um trabalho que eu mandei essa semana aí sobre levosimedan contra balão intraórtico. Boa sexta e bom final de semana, turma. Parabéns, Lívia.